uma coisa bacana pra gente ver, tal, de rivalidade, mas em paz. Clássico da, né, paz. E a zoação sempre com bom humor. Claro. As zoações da internet, por exemplo, elas estão bombando. A Andresa Guichetos foi conhecer quem tá bombando no lado celeste. Olha só que surpresa, Serginho. Eu opinar, no flow, se liga no humor, é show, fechou. E olha, a zoeira chegou. Eu sou o dado cruzeiro, negou. 70 vídeos, quase 1 milhão de visualizações. Haja inspiração, hein, Maldir? Tem que ter. Pra gente falar mesmo dessa questão de rivalidade entre Cruzeiro e Atlético, a inspiração nunca vai faltar, não, porque sempre tem tema pra gente estar falando aí. Oi, tudo bem? Como é que vocês estão? Olha! Vocês estão perdidos aqui? O que tá arrumando aí? Oi, Andrezinha, quanto tempo? Tudo bem? E aí? A pessoa chega, atrapalha a entrevista, não quer saber se a gente tá gravando, não tá. Foi bom você chegar. Deixa tá eu te gravando? Contar. Tá. Ah, desculpa. A gente veio mostrar o trabalho do Valdir, que é um trabalho de humor. Vou torcida amada pelo nosso Cruzeiro, que é tricampeão. E através dessa paródia hoje posso fazer minha zoação. Cria alguma coisa pra esse clássico de domingo. Ó, eu tô com uma ideia aqui, porque, por exemplo, são fregueses no Mineirão, né? Isso. E são visitantes? São visitantes. Então, hashtag freguesia visitante. Simples. Certo? Fechou, e olha a zoeira chegou, eu sou o dado. Sejam bem-vindos, tá? Mas direitinho, numa boa, na paz, tranquilo, para as duas torcidas, porque clássico sabe como é que é, né? Somos rivais, inimigos não. Vamos falar dos seus vídeos. Até hoje, na sua opinião, qual o melhor? Oh, o melhor foi o primeiro, né? Foi no passado, naquela época que o Atlético achava que, né, eu ia pra Marrocos, o Atlético não tem aquela coisa, eu ia pra Marrocos e ficava zoando demais isso daí. Eu falei, não, tem que zoar isso. E o vídeo deu mais de 100 mil visualizações e foi um sucesso. Eu sou o W do zoeiro, negou, mas é Everton driblou, eu como larego. E aí, meu velho, beleza? Como é que tá? Tranquilo? Tá, e aí, prazer. Precisa nem perguntar pra que time você torce, né? Cruzeiro, é claro. Conhece essa pessoa aqui? Conheço, claro. É aquele cara do vídeo do Marrocos, partiu Marrocos. Um desafio pro Valdir. Ele tem que fazer um vídeo sobre clássico. Você sugere um vídeo com qual tema? Olha, podia ter aquele tema lá, daquela hashtag lá, não é? Do visitante freguês, freguês visitante, né? Rumo ao Tetra Cruzeiro e que seja bem-vinda à Freguesia Visitante. Tá da maravilha? Freguesia Visitante? Que isso? Esse cara tá doido. Não tá não. Agora...